Vai um. Me ajuda, minimizou! Ai! Eu resolvo. Hora de soltar. Os três bomber. Estou de volta. Spike plantado. Meu Deus. Essa é um inimigo. Meu Deus. Na ult não tá atravessando. Cara, eu sou um bruxo. Na moral! Cara, papo reto, tu é... Que isso? Reisão, você conhece Harry Potter?